Funerária Central, há mais de 30 anos especializada em atendimento funerário e floricultura, com lojas na região metropolitana e no interior do estado. Entre em contato com nossa equipe e tenha o melhor atendimento. 980653458 ou 98315-7766. Funerária Central, carinho e respeito em primeiro lugar. Um homem foi preso na tarde da quinta-feira, 24 de janeiro, em Sentinela do Sul. O indivíduo, que não teve o nome divulgado, foi abordado na localidade de Bela Vista, interior do município. Junto com um homem que já tinha mandado de prisão condenatório, foram apreendidas duas espingardas e 15 munições. A ação foi realizada pela Polícia Civil e Brigada Militar de Rio Grande do Sul, com apoio da Delegacia de Polícia de Tapes e Brigada Militar de Sentinela do Sul. Participaram da ação 2 policiais civis e 3 policiais militares.